minha mulher gasta meu dinheiro e eu não posso gastar o dela, vou separar. Como você é imaturo, meu irmão? Deixa eu te falar uma coisa. Eu aprendi que ambos trabalhando, o dinheiro do homem é da mulher e o da mulher é só dela. Você ainda não aprendeu esse princípio? Pelo amor de Deus, Arão, pega a visão. Princípio de rapaziada, pode ser. Você trabalha até morrer e ela fica em casa sem fazer nada, só postando foto pros outros caras na internet. Você constrói, ela te trai e ainda leva metade do que tu tem. Ela usa o teu dinheiro, guarda o dela e você tem que se virar. Não sei onde ele aprendeu esse princípio, mas tem uma leve ideia. Um homem e uma mulher de valor, quando se unem, é pra somar. Se você coloca gasolina, ela te ajuda a lavar o carro. Ela não tem 7 e você 3. Os dois têm 10. Não existe essa de o dinheiro dele é do casal e o dinheiro dela é dela. A mulher de caráter honra o homem que tem porque são apenas um. Agora, se você quiser ouvir conselho de gado, esse aí tá dando de graça. Depois é só esperar.